Olá, crianças, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Gislene. Vou estar junto com vocês na aula de hoje. Vamos ver a nossa pauta? No conteúdo de hoje teremos uma homenagem ao cordel. Na apostila, iremos trabalhar as páginas 24, 25 e 26. Na hora da música, iremos aprender de uma forma cantada o que é a literatura de cordel. Na hora do vídeo, teremos declamando poesia de cordel. E a tarefa será uma atividade no caderno. Vamos começar, então, pela apostila. Abram, por favor, nas páginas 24 e 25. A apostila deve ficar aberta no formato que ela está aqui no telão, ó. Agora eu quero que vocês observem as imagens aqui das nossas páginas. O que será que a turma do Luan está mostrando para os colegas da escola? Você conhece esse tipo de livro? Qual será o assunto? Como é possível saber? Como estão expostos os livros? Olha, eles estão pendurados em cordões, ó, com prendedores. Você sabe como é chamado este modo de apresentar os livros? Será que todas as pessoas podem criar histórias? Por quê? Você já teve alguma ideia para escrever uma história? Com certeza você já teve uma ideia para escrever uma história, né? Todos nós temos ideias e todos nós somos capazes de escrever uma história. Agora eu quero saber se vocês se lembram, quando eu falei aqui de uma forma um pouco breve e sucinta, numa outra aula sobre literatura de cordel. Pois bem, o que está acontecendo aqui, ó, na escola da turma do Luan, é uma exposição de literatura de cordel. Os livrinhos aqui pendurados, ó, nos cordões, são folhetos de cordel. Vamos aprender um pouco mais sobre este assunto? Vamos agora para a hora da música. Nós vamos aprender agora de uma forma cantada o que é literatura. Com vocês, hora da música. Também educa.
coração. Luta do bem contra o mal, a crença do nosso povo, o Hilário, coisa e tal. E você ia achar nas bancas por apenas um real. O cordel é uma expressão da autêntica poesia da minha terra, que luta pra que um dia acabe a fome e a miséria, haja paz e harmonia. Da música. É bem gostoso poder aprender cantando, não é mesmo? Mas agora vamos entender melhor o que é literatura. A literatura de cordel é um gênero textual, assim como o poema, os textos informativos, as histórias em quadrinhos, que nós já aprendemos aqui em outras aulas. Vejam, a literatura de cordel é uma manifestação da cultura popular brasileira, mais precisamente do interior nordestino. É também conhecida no Brasil por literatura popular em verso, folhetos ou simplesmente cordel. Nós vimos aqui, então, que é um gênero textual que divulga a cultura popular brasileira, de uma forma um pouco particular, os costumes nordestinos, não é mesmo? São histórias narradas em versos, em formato de folhetos, que ficaram conhecidos como cordéis. Vamos, então, ver agora o que são cordéis. Vejam aqui, ó. Nessa imagem eu tenho vários livrinhos com xilogravuras, são conhecidos como cordéis. Na outra imagem, esses livrinhos aparecem pendurados em cordões com barbantes. Vocês sabem por que eles eram pendurados assim em cordões? Eu vou explicar. Os cordéis eram vendidos em feiras e ficavam expostos assim, pendurados nos cordões. E por ficarem assim dessa forma, por serem expostos assim, ficaram conhecidos como cordéis. Corda e cordão significa cordel. Então, por isso, literatura de cordel. De onde surgiu os primeiros cordéis? Os primeiros cordéis surgiram em Portugal, um país um pouco distante do nosso. Veja, ele fica do outro lado do oceano. Aqui, ó, é o mapa do nosso país, o Brasil, e aqui do outro lado do oceano é Portugal. Por volta do século XII, surgiu lá em Portugal os primeiros cordéis. Porém, surgiram na forma falada. Eles eram apenas cantados e declamados para as pessoas. Só um tempo depois é que surgiu as primeiras prensas. E aí foi possível, então, fazer a impressão dos textos de cordéis em folhetos. Foi aonde surgiram os primeiros folhetos de cordéis. Já no século XVI, com a vinda dos portugueses para o Brasil, veio também a prática da literatura de cordel. Mas foi só no século XVIII que esse tipo de literatura ganhou força aqui no Brasil. Vejam, nós temos aqui um mapa do nosso país, ó, do Brasil. Nós já vimos em outras aulas que o nosso país é dividido em regiões. Aqui no mapa, as regiões estão representadas pelas cores, ó. Cada cor aqui representa uma região do nosso país. A região nordestina é essa região aqui, laranja, ó, que é representada pelo estado da Bahia, Piauí, Maranhão, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas e Ceará. Foi aqui na região nordestina que a literatura de cordel teve predominância, que ela ganhou maior força. Foi aqui também que ela ganhou as características dos cordéis que nós vemos hoje em dia.
Vamos falar um pouquinho, então, das características dos cordéis? Vimos, então, que eles também são conhecidos como folhetos, né? Isso se deu pela forma como eles são impressos. Nós vamos ver um pouquinho mais sobre isso lá na frente. Possuem versos rimados, escritos em métricas. Outra importante característica dos cordéis é a xilogravura, que são usadas para fazer ilustrações das histórias de cordel. Possuem temas humorados e diversos. Usam uma linguagem coloquial e têm uma declamação melodiosa e cadenciada. Vamos falar agora, então, de uma forma particular sobre cada característica? Vamos entender, então, o que são folhetos. A forma tradicional de impressão dos cordéis são os folhetos, que são, na verdade, livros de tamanho bem menores do que os livros comuns. Mas não para por aí as características. Vejam, eu tenho aqui, ó, um folheto de cordel. Percebem como ele tem um tamanho diferenciado, menor do que os livros comuns? Mas ele tem também um papel diferenciado. A impressão dele é feita num papel mais rústico, mais grosseiro. Vocês não podem pegar em casa, mas se vocês pudessem pegar, vocês iam perceber com o tato que é um papel diferente, um papel diferenciado. Então, eles ficaram conhecidos como folhetos devido a esse tipo de impressão. Vamos falar agora um pouquinho sobre versos rimados e metrificados. O cordel é escrito em versos e estrofes, em 6, 7, 8 ou 10 versos. Os seus versos são metrificados. Quando eu falo de versos metrificados, eu estou falando de versos com medidas. Os cordéis têm uma contagem de sílabas nos seus versos. Essa técnica é usada para garantir que os seus versos sejam cantados. É uma característica também que diferencia muito os versos de cordéis dos versos de outros tipos de poemas. Uma outra característica também muito importante são as rimas. Vocês sabiam que nem todos os versos de cordéis possuem rimas? As rimas são usadas de forma estratégica. Elas são usadas de forma estratégica e essas estratégias servem para garantir a melodia dos seus versos. Vamos falar agora da xilogravura. A xilogravura é uma característica muito marcante dos cordéis. A xilogravura são as imagens que usamos para ilustrar os versos de cordéis. As imagens são feitas a partir de uma matriz de madeira. A madeira é entalhada, como vocês podem ver aqui na imagem, ó. O desenho é feito à mão, a partir do entalhamento da madeira. Depois de feito o desenho, ele recebe uma fina camada de tinta, que transforma a madeira numa espécie de carimbo. E é carimbado no papel e transfere o desenho para o papel, que fica como aqui nessa imagem, ó. Vamos falar um pouquinho sobre a linguagem usada pelos cordelistas para fazer os versos de cordéis? Os cordelistas usam uma linguagem coloquial. Eles usam a simplicidade e a linguagem regional para compor os seus versos, fazendo assim com que eles se tornem de fácil compreensão. Vejam, eu tenho aqui um cordel de Braulio Bessa. Eu vou fazer a leitura para vocês. Percebam como a linguagem é simples. Poesia com rapadura. Continue sendo forte, tenha fé no Criador. Fé também em você mesmo, não tenha medo da dor. Siga em frente a caminhada, saiba que a cruz mais pesada, o Filho de Deus carregou. Vocês perceberam que as palavras são bem simples, palavras que nós usamos no nosso dia a dia? Vejam, vou dar um exemplo aqui no último verso. O Filho de Deus carregou. Aqui ele usou uma palavra regional. A palavra fi quer dizer filho na região deles. Então, ó, por este motivo, por usar uma linguagem regional, por escreverem os versos exatamente da forma como eles falam, é que a linguagem dos cordéis é considerada uma linguagem coloquial e regional.
Vamos falar um pouquinho sobre os temas. Os temas em geral são bastante humorados e bastante diversificados. Podemos encontrar temas de contos de fada, folclóricos, de aventuras, temas regionais e até de acontecimentos recentes, como por exemplo um escândalo político, uma catástrofe natural. Os cordelistas são capazes de transformar qualquer assunto em temas de cordel. Nós vamos falar agora sobre uma característica que eu particularmente acho a mais marcante dos cordéis, que é a declamação, a forma como os cordéis são falados. É muito comum nós vermos nas feiras de cordéis ou em eventos de exposição de cordéis, a declamação de cordéis ser acompanhadas por música de viola e também de sanfona. Isso diferencia a declamação deles, faz com que seja diferente da declamação dos versos de outro tipo de poeta. É uma declamação melodiosa, quase cantada. Vocês vão conferir na hora do vídeo. Vamos falar agora um pouquinho sobre os principais cordelistas do Brasil. Eu tenho aqui Leandro Gomes de Barros. Leandro Gomes de Barros foi o primeiro cordelista a escrever cordéis, depois fazer a impressão e vendê-los. Leandro Gomes foi paraibano e viveu quase toda a sua vida da venda de cordéis. Aqui eu tenho João Martins de Ataíde. Também foi um grande cordelista e contribuiu muito para a literatura de cordel no Brasil. João Martins fez parte da geração de proprietários de gráficas de especializadas em cordel, assim como Leandro Gomes de Barros e Francisco Chagas Batista, que também foi um grande cordelista. Aqui nós temos Antônio Gonçalves Silva, popularmente conhecido como Patativa do Assaré. Patativa do Assaré foi, além de um ótimo cordelista, também um excelente repentista. O apelido Patativa do Assaré teve origem porque as suas poesias eram comparadas com a beleza rara de uma ave nordestina que se chamava Patativa. Agora eu quero saber se vocês já ouviram falar de Braulio Bessa. Braulio Bessa é um cordelista da nossa atualidade. É muito comum vermos ele declamando os seus cordéis em programas de televisão, como, por exemplo, o programa da Fátima Bernardes. Esses cordelistas aqui viveram em diferentes gerações. O Leandro Gomes de Barros e o João Martins de Ataíde, que foi o segundo que eu mostrei, viveram no século XIX. Patativa do Assaré viveu no século XX e Braulio Bessa nasceu no finalzinho do século XX. Patativa do Assaré já era falecido, mas nós podemos ver que apesar de viverem, de terem vivido em tempos muito diferentes, foram influenciados pela cultura popular brasileira, não é mesmo? Percebam que ela vem passando de geração por geração. Braulio Bessa diz em sua biografia que foi inspirado a escrever seus cordéis a partir dos versos de Patativa do Assaré, que viveu num tempo bem diferente do seu. Vamos então agora para a hora do vídeo. Nós temos agora na hora do vídeo declamações de cordel. Observem como elas são lindas. Hora do vídeo. Me chamo Davi, gosto de poesia e trago no peito o sangue da rima. Sou filho de Samia e de Gerson Lima, Deus me concedeu essa eterna alegria. Eu vou espalhando no meu dia a dia o verso que trago no meu declamar. Gosto de cuscuz, de ler e pintar, já digo sem medo que sou um poeta. E é Deus que cuide de essa seta nos dias de galope na beira do mar. Ser escritor é pisar onde ninguém bota o pé. É ser Zé, ninguém sem ser, escravo de nenhum Zé. É viver plantando sonhos, saudade, vontade e fé. Meu verso tem brilho de moça menina, criança sapeca viril criatura. Semente de paz, roça de cultura, amor de menina que pede na esquina pra boca de fome. Eu sou vitamina, céu da cultura, eu sou o luar. Nos becos da vida eu vim clarear, me peça clarão que clara é clareia. Eu sou clara bezerra que tudo encender, cantando galope na beira do mar. Eu sou Ingrid Natália, escrevo com primazia. Sou filha de Pau dos Ferros, cidade que tem magia. Declamando eu me garanto, pois levo pra todo canto a força da poesia. Minha cidade querida,
conhecida, pois é berço cultural. Sua beleza é natural, terra do monte e do galo. Por isso que sempre falo, minha terra especial. Me chamo Liane, sou de Santa Cruz, Rio Grande do Norte, meu chão adorado. Terra de cultura, solo abençoado, berço de poetas que a alma seduz. Eu amo essa arte e Deus me conduz. Me ensina e me inspira no meu declamar. Papai me orienta pra mim não errar. Com ele aos pouquinhos estou aprendendo. Já sinto seus gestos na veia correndo. Nos dez de galope na beira do mar. Me chamo Segundo, sou fã e sou neto de Antônio Francisco, o rei ministrel. Nasci recitando poema e cordel, cresci escrevendo, sou neto completo. Agora eu vim dizendo direto, quando o vovô começa a gaguejar, eu grito: vovô, pode parar. Pendura chuteira naquele armador, eu vou recitar no lugar do seu, nos 10 de galope da beira do mar. Quem já passou no sertão e viu o solo rachado, a caatinga cor de cinza, duvido não ter parado pra ficar olhando o verde do Juazeiro, compadre. Se tu invejas minha vida, não sabe viver direito. Assim esquece da tua, acho isso um defeito. Fala aqui de peito aberto, quem não vive do que é certo, padece, não toma jeito. Numa seca no Nordeste, todo mato murcha rama. Vaca faminta emagrece, bezerro berra e não mama. Traíra morre de sede dentro de um rachão de lama. Sou Andressa Nascimento, Santa Cruz é meu lugar. RN é meu estado, nordestina e potiguar. Sou pela arte encantada, uma eterna apaixonada da cultura popular. Eu sou Samuel e você já conhece. Sou de Santa Maria, eu sou do Agreste. Antônio Francisco, poeta meu mestre. Eu já nasci forrozeiro, nas bênçãos do Criador. Tenho meu sangue clamor, tenho alma de sanfoneiro. Meu nordeste brasileiro, não abre mão de um baião. Com trio na atração, foi desvalorizado. Tem sido forró trocado, mudando meu São João. Perceberam como elas são melódicas, quase cantadas? Muito bonitas, não são? Eu gosto muito das declamações de cordel. É uma das partes da história dos cordelistas, dos textos de cordéis que eu mais admiro. Vamos então agora para a nossa apostila. Abram, por favor, na página 26. Eu vou ler para vocês o título do nosso texto. Ele aparece aqui no alto da página, em palavras destacadas. As histórias em cordel. Para o mês cultural da escola, a turma do Luan escolheu uma história em cordel para contar. A turma aprendeu que cordel é um tipo de história escrita em versos. Essas histórias são impressas em folhetos que são pendurados em cordas ou cordéis. Daí vem o nome, literatura de cordel. Vejam, eu tenho aqui a palavra cordel. Façam comigo a leitura. Cordel. Eu tenho também uma pergunta. Quantas vezes essa palavra aparece no texto? Então está perguntando para nós quantas vezes a palavrinha cordel aparece aqui no texto. Nós vamos fazendo novamente a leitura e contando quantas vezes, conforme nós fomos encontrando a palavrinha, nós vamos circulando e contando quantas vezes ela aparece, ok? Então vamos lá, vamos começar pelo título, ó. As histórias em cordel. Olha, uma vez, circulem aí. Para o mês cultural da escola, a turma do Luan escolheu uma história em cordel, mais uma vez, para contar. A turma aprendeu que cordel, mais uma vez a palavrinha apareceu, é um tipo de história escrita em versos. Essas histórias são impressas em folhetos que são pendurados em cordas ou cordéis. Daí vem o nome literatura de cordel. Mais uma vez apareceu a palavrinha cordel. Vamos contar quantas vezes a palavrinha cordel apareceu? Uma, duas, três, quatro. Então ela aparece quatro vezes no texto. Tenho mais uma pergunta. Com que letra começa? Com que letra termina? Vamos ver então com que letra começa e com que letra termina a palavrinha cordel. Vejam,
Começa com a letrinha C e termina com a letrinha L. Agora nós temos, respondemos aqui então, começa com a letrinha C e termina com a letrinha L. Agora nós temos mais duas palavrinhas, carrossel e carretel. E mais uma pergunta. A letra L tem o mesmo som nas palavras carrossel, carretel e cordel? Vamos ver. Observem aqui comigo. Cordel começa com a letrinha C e termina com a letrinha L. Vamos ver carrossel. Carrossel também começa com a letrinha C e também termina com a letrinha L, olha. Agora, carretel. Vejam, começa com a letrinha C também e também termina com a letrinha L. Mas a pergunta é, se a letrinha L tem o mesmo som nas três palavrinhas, não é mesmo? Para isso, nós vamos falar, nós vamos pronunciar a palavra para perceber o som. Vamos comigo? Vejam. Cordel. Olha. Del. Vamos ver a próxima. Carrossel. E a última. Carretel. Eu acho que elas têm o mesmo som no final. Vamos conferir. Vejam. Del. Céu. E tel. Sim, elas têm o mesmo som. Mas não parece um sonzinho de U? Del. Céu. Tel. Sim, é um som de U. Mas aqui no final não é o U. É o L, não é? Ó, a letrinha final das palavrinhas não é a letrinha L? Sim, é a letrinha L. Vocês se lembram que eu já expliquei aqui em outras aulas que quando o L aparece assim, sozinho, sem uma vogal na frente dele, ele tem um som de U? Ele faz um som de U? Por isso, então, ó, nós lemos cordel, porque o L está aqui no finalzinho da palavra sozinho, sem vogal, fazendo o som de U. Então, a letra L tem o mesmo som nas três palavrinhas. Vamos responder aqui na frente, sim. Agora, ainda na página 26, vamos responder a questão que aparece aqui embaixo. Quantos folhetos estão pendurados na imagem? Registre essa quantidade. Nós temos uma imagem aqui, ó, com alguns folhetos pendurados no cordão, não é mesmo? Está perguntando para nós quantos folhetos nós temos aqui. O que nós vamos fazer para descobrir quantos folhetos nós temos aqui? Nós vamos contar, não é mesmo? Contem comigo, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nós vimos então que tem 20 folhetos pendurados, não é mesmo? Vamos responder então aqui, ó, no quadrado de frente à questão. Número 20, o número 2 e o número 0, que juntos fazem o número 20. Vamos então agora para a nossa tarefa. A nossa tarefa será no caderno. Na primeira linha você vai colocar o seu nome, na linha de baixo você vai colocar a data e depois você vai escrever assim, ó. Número 1 e escrever na frente. Complete a sequência numérica de 1 a 30. Então, a sequência numérica está aqui, ó, mas ela está incompleta. Vejam que não tem todos os números. Então, você vai completar a sequência. Vai colocar aqui, ó, o número que vem após o número 1, depois o que vem após e assim sucessivamente, tá? Depois, lá embaixo, você vai colocar... Número 2, copie abaixo a sequência numérica. Depois que você completou, você vai vir aqui embaixo e vai fazer a cópia da sequência numérica. Dicas para a família. Faça a leitura de cordéis com as crianças.
Os cordéis têm muitos temas atrativos, como os infantis, as aventuras, os folclóricos e até contos familiares. A leitura ajuda a criança a desenvolver a oratória, o senso crítico e a organização de ideias, além de ser um passatempo prazeroso, né? Brinque o jogo das rimas. Proponha uma palavra e desafie a criança a pensar em uma outra palavra que rime. O jogo das rimas é divertido e estimula de maneira lúdica a associação nos sons das palavras. A nossa aula se encerra por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de aprender. Desejo a todos bons estudos. Até a próxima!